a vontade do povo. Nosso Deus. Essa música é sobre ele. O nome dela é Isso Não É Um Teste. Eu sou o resto do dia.
Cansei de buscar resposta.
amigos. Que realização, que triunfo. Plot twist do caralho. Não são muitas, e eu diria que são muito poucas as bandas que podem fazer o que a gente está fazendo aqui hoje em 2019 em São Paulo. Lançar um álbum novo, e normalmente o que se espera, bandas 20 anos de carreira, é tocar as velhas. E eu entendo o saudosismo que liga vocês a uma época velha nossa, e essa hora vai chegar hoje. Mas a honra que a gente tem de nunca enjoar do que a gente faz, de sempre mostrar o que a gente tem de novo, e a recepção cabulosa que vocês estão nos dando aqui, essa Fresno que tocou as 4 primeiras músicas em 3 anos. Porque isso aqui que a gente tocou agora é tudo novo. E a recepção que vocês nos dão é maravilhosa, é uma realização. É uma vitória, é um triunfo poder fazer o que a gente está fazendo com e por causa de vocês. Maravilhoso! Para celebrar isso, para celebrar essa alegria, a gente vai cancelar ela. Seu nome de destino, Pai.
quem já abriu a roda porque acha que é a música. É uma esquizofrenia, o cara chora, bate, pula, ri, beija, dança. O nome desse é Tilugue.
cansados? Venham. Suados? Mas cantou. Foda demais. Foda demais isso que está acontecendo aqui. Foda demais. Essa banda está prestes a completar 20 anos. Meu Deus! Calma. Essa banda está prestes a completar 20 anos. Eu não tenho palavras para definir o que a gente está sentindo aqui. Já tivemos tempo de explorar quase todas as emoções que uma pessoa pode sentir. E quando a gente vai ficando mais adultinho, a gente vai sentindo vontade de fazer outras coisas. E a gente fez a primeira música da história da Fred, que é pra dançar. E ela fala sobre cada acidente. Bateu de frente, ninguém planejou.
Cada um de vocês se lembrasse, caso estivessem assim nascidos, aonde vocês estavam em 2006. Faz tempo, senhor. Mas foi quando a gente fez essa busca.
pelas orelhas e pela boca dessas pessoas não fica nada na cabeça. Porque quando eu canto, quando a gente fez músicas sobre esperança, era quando a gente não estava mais sentindo nenhuma esperança. Então que a esperança se transformasse numa música, e pelo menos toda vez que a gente cantasse ela, ela se materializaria em uma coisa que a gente pode pegar. Então eu gostaria que, apesar do tempo ser uma dimensão abstrata, a gente pegasse esses próximos minutos e pegasse para nós, para sempre, porque o que está sendo feito aqui, o que está acontecendo aqui, o que tem no coração e na cabeça de vocês agora, é o que a gente precisa. É o que eu preciso quando eu estou lá fudido, triste. É o que vocês precisam quando não tem motivo nenhum para continuar e às vezes parece que não tem. Então, quando a gente canta sobre esperança, mesmo que ela não exista dentro da gente, a gente está criando ela, a gente está fabricando esperança, a gente está fabricando uma coisa melhor, mesmo quando lá fora tudo dá a entender que não existe. E é por essas e outras, quando muitas pessoas juntas emanam a mesma coisa, a gente cria uma maré, a gente cria uma tendência, a gente cria um pensamento, se transforma em uma ação, se transforma em uma coisa que a gente acredita, que nem uns loucos, quando todo mundo fala pra gente parar. Essa banda aqui em cima é a coisa que eu acredito, é a minha vida. E muito obrigado por ser testemunho disso. Muito obrigado por deixar a gente entrar um pouquinho na vida de vocês, e às vezes muito. Muito obrigado mesmo. Esse é o primeiro passo para uma pessoa começar a achar que ela é mais do que alguém. Mas quando eu vejo vocês cantando, eu me sinto 100% igual e parte de vocês. Então muito obrigado por deixarem que a gente aqui de cima se sinta embaixo, por deixarem que o que a gente canta seja cantado de volta para nós ainda mais alto. Nós somos uma maré viva e nada vai abafar isso. Nada vai abafar isso. E dentro desse show e fora desse show, tem muita gente boa querendo o melhor para esse mundo. Vamos se juntar, vamos se unir e vamos lutar. Vamos lutar porque eles jamais passarão. Fascista, racista, homofóbico, jamais passarão. Isso é coisa de quem não tem amor no coração, quem nunca sentiu. Então que a gente possa, cada vez que a gente dá de cara,
cara com uma dessas pessoas na rua, mostrar o que a gente sente aqui dentro. É a coisa mais valiosa, que faz com que seja impossível a gente dizer essas coisas que a gente acaba ouvindo por aí. Muito obrigado por serem essa maré. E levem para a vida de vocês o que está acontecendo aqui hoje. Muito obrigado. Beijo.
Ele é que vai ouvir a minha oração. Enquanto o Senhor
dar certo. Vou falar que certeza. Ai, já vai preparar os choros de novo. De novo. Falando em casa.